Olá pessoal, estamos aqui com um modelo de espelho da linha VB Cristais. Esse é um modelo com iluminação LED embutida e sensor de acionamento. Esse exemplar nitidamente está desregulado. Primeiramente, o porquê que pode acontecer essa desregulagem? Esses modelos, essa linha de espelho, ele sai com uma regulagem padrão de fábrica. E, dependendo da região, pode acontecer uma pequena variação de energia aonde acontece essa desregulagem. São três situações. Pode acontecer de ficar piscando, como o que a gente está vendo aqui. Pode acontecer da iluminação ficar toda apagada. E pode acontecer da iluminação ficar somente acesa. Nesse modelo aqui, a regulagem é muito simples. Fica na parte de trás do espelho. Você vai precisar de uma chavinha de fenda pequena ou qualquer ferramenta que se encaixe na fenda da placa. Essa fendinha que fica aqui nessa pecinha azul. Nós fazemos um pequeno giro, tanto para a direita quanto para a esquerda, tá? E ele já me deu a regulagem necessária. Uma leve passada de mão na frente do sensor, ele desliga. Ou liga o espelho com uma leve passada na frente. Esse é um espelho modelo gota. É um dos modelos de espelhos da linha que tem a iluminação na parte de trás do espelho, né? No caso, esse espelho aqui, ele tem um acionamento na parte inferior, que também se encontra desregulado propositalmente para que seja apresentado aqui a regulagem do espelho. Na mesma placa de acionamento do espelho, existe uma fenda que, com a mesma ferramenta, uma chavinha de fenda pequena ou qualquer ferramenta que se encaixe na fenda, a gente faz aqui um pequeno giro para a direita ou para a esquerda e faz a regulagem do espelho. E o espelho está regulado. Então, no caso, passo a mão na frente do sensor, ele aciona a iluminação. Passo a mão na frente do sensor, eu desligo a iluminação.